Salve galera, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos, dando continuidade aos tutoriais aqui do canal. Hoje eu vou estar ensinando a vocês a tocar o tema de abertura da série do Justiceiro. Então já deixa teu like aí, se inscreve no canal que isso ajuda pra caramba. Se você quiser baixar a tablatura dessa aula ou de outras, é só acessar o meu site que o link tá aí na descrição do vídeo. Essa videoaula tá dividida em 4 partes, mas fica tranquilo que é bem intuitivo, dá pra você acompanhar tranquilamente, beleza? Tá com o violão aí na mão já? Então vamos deixar de papo e vamos partir pro jogo?